Não, Joaquim, tá frio. Nossa galera, aí parece um ratinho dele até. Mas você pega nós, você deixa ali pra batendo tudo contrário, João. Eu tô só aqui a quantidade. Matos tá ali, bicho. Puxa, mamãe. Ô, Garcinho. Garcia, oi. Oi, mas que fala? Cadê os caras? Tava aqui. Achei 40 aqui, meu velho. Esse não morre agora no banco. Joaquim tá chorando, menino. É amigo, filho. Pegar meu mapa. O cara. Carona aí, velho. Você viu o carro dele? Você tá tirando soninho? Você tá tirando soninho? Joaquim. Eles querem ir pro confronto. Caraca, velho. Tem que ir mais pra lá. E... Ô, garoto, cura eu. Cura eu. Aqui. Pega a pistola aqui, mano, amigo lá. E... Você tá doido, moleque? Deixa eu achar uma P40 aqui. Churururu. Achei. Chururu, é? Racha-bico, tem um capa. Capa. Me serve quando ela sem capa. Girou.
Por quê? Eu tô batendo a teta aqui no quarto. Tava jogando. Tem um toque aqui. Toque de recompensa. Tem toque. Um toque no meu quadrado. Cadê você, amiga? Oi. Opa, tem gente aqui, ó. Ó, Garcia, meu Deus. Ô, Garcia, hein? Só deu um pulo no homem. Que medo. P90. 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 Não achou P90 ainda? SVD. Não escura não, Marcelo. Vou pegar a fogueira pra nós. Vem. Fogueira de Olha o São foguinho. João. Fogo, fogueira de São João. Obrigado, amiga. O Uber do Garcia levando você com segurança ou não. R7 no combate. Caiu, Garcia, louco da cabeça. Salva eu tô aqui. Ah, malvada. Porque você salvou eu, você estava ali no seu lado. Ah, Garcia, burro. Muito bom, Garcia. Leva um like aí, ó. Tá, cuidado das costas. Você vai cair, cuidado. Seus companheiros morreu. Você matou todos eles, hein, seu malandro? Olha o squad. Ixi. Isso aí, galera. Termina por aqui mais um confronto onde Garcia no bom se deu mal. Tchau.